Fala galera do YouTube, aqui é o Hudson do TV King Cobra e de novo tô trazendo gameplay do Metro Last Light pra vocês. Mas dessa vez eu estou aqui jogando. É, ele Pela roubou o primeira controle. vez, eu nem vi os outros vídeos. Continue. Continue? É. Ele roubou o controle de mim porque ele não achou certo ter feito o vídeo sozinho. Mas eu precisava ter feito esse vídeo. Eu não esperava por esse jogo. Esse jogo ficou muito bom, como eu falei nos outros vídeos. Gostei muito desse jogo. Ficou muito bom, cara. Sério. Ficou muito bom. Eu acho que eu não vou gostar, cara. Pode ficar cegado, César. Esse jogo não é terror. Porque ele tem medo de. Ele tem medo de jogos de terror. Eu não tenho medo, eu só não gosto de assustar, cara. Então, ele não gosta, ele tem medo. Muito medo. Isso não assim se chama medo. Isso não se chama medo. Medo sim, sério. É medo. Não. Tá, vai, vamos prestar atenção aqui no jogo. Que merda que é essa, mano? Não, não é aí que você tem que ir. Não, aperta o. Do que? Não. Aperta o RT. Segura o RT, quer dizer. Ah, louco, é. LB, quer dizer. Ah, que burro! Aí, agora aperta o Y. Aí. Ah, temos uma lanterna. Ali é o seu menu, entendeu? Sim. Onde fica suas armas. Quer dizer, suas armas não. Fica. Discharge kit. Fica todos os bagulho pra você ter que usar a máscara quando você tiver que colocar entendi, ela. Entendi. Ah lá o cara lá embaixo, lá. Olha ele lá embaixo lá. Como que é o meu nome? Anthony? É o meu nome? É, eu não sei. Olha, e o horário do relógio ali dele? Eu não lembro, 7:30? Eu sei que ele fica olhando direto. Não, 7:30? É, 7:30. Olha lá, ó, 7:31 agora. É 7 mesmo, né? 19? Espera aí. Ó, oh, fica ligeiro aí. Calma aí. O que aconteceu com ele, será, hein? Eita, onde subiu? Subi aqui na arte do pé descalço, diretamente pro Paranauê. Olha pra trás. Olha lá, ó. O que, é inimigo? Não sei. É inimigo, é inimigo. Não, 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 não deixa ele te ver, não. Não. Calma, cara, eu tô pegando jeito. E pra variar, você só né? Tem 3 balas. Ah, que droga, você não me avisou que acabava? Ah, você achou que era infinita? O bagulho tá louco, mostra a pistolinha. Pistolinha? Só tem 2 balas de pistolinha. É. Pegou mais 2 balas de máquina. Nossa! Só passou a facosa no maluco. Stay low. Gastando bala? Ah, à toa? Ó. É máquina, né, velho? Liga no reflexo. Aí. Nossa, eu perdi na câmera aqui. Vai correndo pra cima. Aí, não, calma aí, segura calma, o LT, quero, segura quero o LT. Ficar, calma aí, pera aí. Segura o LT. Agora segura pra baixo. Com a setinha. Tá vendo esse rabinho? Não é o LT. LT eu falei. LB, já. Então por que você não apertou, cacete? Porque você falou um e eu apertei o outro. Cara, chato. O errado é você. Não, eu não sou o errado. Você que é o errado. Calma aí, cara. Eu não entendi ainda qual é desse jogo. Ah, morre, idiota. Olha, pega essa arma dele. É uma 12, cara. Ah, não. Essa daí também é. Aquela arma estranha. Em que época se passa esse jogo? Ah.
Não sei, mas é, eu acho que é no futuro, mas só que as armas tem umas ar as armas são antigas. Algumas. Você pode ver que é umas armas antigas. Sei lá. Ele me parece muito com. Caramba, como que é o nome daquele jogo que saiu recentemente também? Qual? Aquele lá que a gente jogou. Mas a gente fez vídeo? Eu não lembro. Caramba, cara. Caramba, cara, BioShock, velho. Ah, o Bioshock. A gente Da hora fez vídeo mesmo. dele, né? Fez Fez? 1 hora de vídeo. Ai, bicho. Verdade. Mas não foi comentado. Verdade. A gente devia fazer um comentário dele. Nossa, você vai abraçar. Nossa, queima-roupa. Nossa. Nossa, eu sou mercenário pra caramba, hein? Eu sou mercenário, filho. Vou ver que é louco. Aprendi tudo isso jogando com. Aí, ó, essa metralhadora antiga. Da hora, hein? Aquela do medalha de honra ainda. Lembra? Do PlayStation 1, né? Reborn, eu acho. Se você ia falar alguma coisa, não vai falar mais. Nossa, cara. Eu achei legal esse tipo de ferimento no corpo do cara, mas não se compara com o Max Payne. É, não mesmo. Max Payne foi um dos melhores jogos que eu joguei até hoje. Eu gosto muito dele. Melhor jogo que eu joguei, assim, com história, uma história muito da hora. Muito da hora. Ah, tem muitos jogos com história boa, né? Sim. E será que a gente traz algum vídeo do Max Payne? O que que você acha disso? Você quer um vídeo do Max Payne? Mas faz também, mas tem ele aqui. Só você falar, só você dizer pra gente. É, dá um grito da cegonha aí, ó. Seja rápido como uma lebre. Faça seu pedido. Qualquer jogo, o jogo que Qualquer você jogo, é, quiser. vê o que você quiser. Não é certeza, mas pode ser uma boa. Boa, como que eu posso Opção, dizer? uma boa Uma opção. boa opção. Pode ser que a gente pense fazer, pode ser um jogo que a gente gosta ou que a gente tenha. Obviamente, porque os jogos hoje em dia são caros. Demais. Muito. Como vocês podem ver, se encontraram. Que droga! Que droga! Whitney. Vixe! Como que é o nome desse cara? Pegou o maluco. Jack! Russo! Que droga! Pelo que eu vi da duração dos outros vídeos, esse vídeo tá muito grande. Já tem quase mais de 1 hora de gameplay desse jogo. É. Não, é, tem quase 1 hora. Quase 1 hora. Com esse eu acho que vai dar mais de 1 hora, né? Daqui a pouco a gente tá dando final no jogo. Porque geralmente um jogo hoje em dia tem no máximo 8 horas de campanha. O que me surpreendeu, que também não é novo, mas por ser um jogo bem grande, o GTA 4. Eu levei menos de 30 horas pra dar final nele, mas ele é um jogo que leva bem mais que isso. E um jogo ótimo, com história ótima, que nós jogou e deu parabéns e bateu palma, que falou que a Naughty Dog é foda. Foi o Uncharted 3. Uncharted 3. Perfeito o jogo. Se você tem um Play 3 e não tem um Uncharted 3, você não sabe o que é ter um Play 3. Agora, se você não tem um Play 3 e fala mal dele, então você não jogou os exclusivos dele. Cada console tem o seu. Tem o seu reino, entendeu? É, isso é a verdade. Epa, morri. E ele morreu. Não, que voz. Vou tentar entrar no stealth aqui, como um assassino. Não. Falando dos exclusivos dos videogames, isso é verdade mesmo. Cada um tem. Uma lanterna. Cada videogame tem um jogo bom, exclusivo.
E quem nunca gostou de jogar God of War? Sim, com certeza. Não, não tem como desmerecer, não tem aquela história de um é melhor do que o outro. Vai dar preferência de cada um, né? É. Exatamente isso. Você fez barulho, cara. Era pra você ter matado ele na faquinha. Eu, por exemplo, prefiro os dois. Eu gosto mais do Xbox, mas eu não tenho muita preferência, assim. Digamos assim. Eu jogo qualquer um. É, o que eu ia dizer é isso mesmo. Eu tô nem aí. Porque é aquela coisa. Exclusivo do Xbox, Forza é o melhor. Agora, exclusivo do PlayStation 3, The Last of Us é melhor, cara. The Last of Us é o melhor. Não tem como dizer que não. Quer dizer, The Last of Us ainda, né? Porque, quer dizer, não sei, porque não lançou ainda. Ah, cara, precisa ser lançado. Sei lá, vai que traz uma decepção. Não, não tem como, cara. Sério. Ó, eu poderia falar, mas o jogo inteiro é feito de... O trailer inteiro é feito do gameplay do jogo, cara. É, a Naughty Dog sempre fez isso. Entendeu? Então eles... A Naughty Dog mesmo falou que não tá enganando nenhum jogador com o produto deles. Isso foi o que me animou bastante, depois de ver aquele trailer em português ainda. Isso foi bem legal mesmo. Cara, eu tava falando de exclusivo, né? Uhum. Exclusivo entre o Xbox e o PlayStation 3 em corrida, que é a clássica briga entre o Forza e o Gran Turismo. E o Gran Turismo, eu sempre gostei do Gran Turismo desde o PlayStation 1, mas não existia Forza ainda. Eu prefiro Forza agora, hoje em dia. Mas vai lançar o Gran Turismo 6, né? Agora. Não sei. Você viu essa notícia? Não, não, tá não, não tava sabendo. Vai lançar o Gran Turismo 6. Vixe, cara, então. E aí a gente tem que esperar uma briga legal com o Forza aí. O esquema vai ser outro agora então, hein, velho. Até porque o Forza parou no 4, porque o Horizon não conta muito por ser. De rua? É, uma proposta diferente. Deixa eu ficar legal, eu tenho, gostei, mas não é um simulador, né? A gente tá falando de simulador. É. Virou um Need for Speed da vida. Agora... Outro jogo que sumiu também, Need for Speed. Sim. Infelizmente. O último foi uma decepção tão grande, cara, que eu achei que eu tava jogando Burnout. Quando eu comecei a jogar ele. Não que eu não goste de Burnout. Eu adoro. Em questão de exclusivos também. Pô, tá falando exclusivo hoje. Mas em questão de exclusivo, acho que o PlayStation 3 é melhor do que o Xbox. Caso. Ou seja a minha preferência, pelo menos, porque eu não sou muito chegado nos exclusivos do Xbox, que nem o Halo, o Gears of War, não são jogos que eu jogo, não gostei deles. Eu também não jogo esses jogos. Agora um God of War, cara. Cara, God of War e... Uncharted. Uncharted ficou muito legal. Qual mais? Aquele... Pô, eu esqueço os nomes. Little Big Planet é muito legal, pra quem gosta de Mario. É. Certo, Little Big Planet. Um que ficou legal o também. O Famous é da hora demais. E sem contar a remasterização do clássico do PlayStation 2, o Shadow of the Colossus. Nossa. Ele jogou um dos meus jogos favoritos, disparado. E é muito foda mesmo. Não pode deixar de dizer do Killzone, cara. Killzone. Killzone é... É demais. Um jogo que... Que eu não gosto, mas você gosta, então tudo bem. Não, não é em questão de gostar, cara. Eu também não gosto por causa de ser futurístico. Mas uma coisa que eu vi no modo multiplayer dele, além de ele ser em português, você pega umas máquinas, cara, gigantona pra tipo dirigir no estilo Battlefield. Isso ficou muito da hora, cara. Legal mesmo. Eu só joguei a demo dele, online. Cara, você reparou nisso daqui, rapidão? O quê? O isqueiro dele... É uma bala de fuzil. Da hora, eu não desse pra vender. Eu tô perdido aqui, pra quem já deve ter percebido. Essa bosta. Calma aí, cara. Você já abriu o bagulho, agora? Você tem que ir lá pra fora, eu acho. Aí, ó.
Não tem que abrir aquela porta ali? Espada de arma aqui. Nossa, deixou só outra arma. Eu sei. Não tem que abrir aquela porta lá? Que porta? Aquela lá. Aqui? É. Trancada. Não tem como você atirar nela, nada. Não, mas vale. Não tem feito. Eu tenho uma bala só, né? Não, tem 57. E aquele um ali é o quê? É uma bala, ela usa só uma bala, então você tem 57 balas pra usar. Entendi. Calma aí, você não tem que ir lá. Não abriu nada aí não? Ó, essa faca aqui também. Você tem como se pegar. Como? Ah, não deu pra pegar? É, ó, você já tá com 3 já. Tem como lançar a faca? Tem, RB. Aí, ó, acho que é aí, não é? Foi daí que você veio? Não, ele dá a volta aqui atrás, ó. Qual é a ideia de apagar as luzes do jogo? Tem algum? Ah, eu acho que é pra você. Quando você vai começar a trocar tiro com os caras aí. Você apaga a luz. Será? É. Olha, os vidros quebram. É, não é igual o The Walking Dead. Ó, depois daquelas caixas ali não tem nada? Não. Vazio. Vazio. As escadas, você subiu as escadas? Subi. Aí, ó, essa porta aí, ó. Ah, é aí, mano. Tá, não é, cara. Você não tem que achar nenhuma chave, não? Não tem nenhum corpo. Não tem nenhum corpo. Aí, ó. O que é isso daí? Saída. Então, é um frigorífico, mas não tem nada aqui também. Será que não tem nada aí nas caixas ali, você tem que ver? Opa. Ah, B. Então, a gente tá jogando no controle do Xbox, mas na verdade é de PC esse jogo. Ó, tenta pegar na faca. Ah não, eu acho que é seu parceiro ali, ó. Não é não, ficou vermelho. O gráfico desse jogo ficou muito legal, cara. Ó, tem um carinha ali, não esquece disso. Nossa, que louco, mano. Esse ó, na sua direita parece... tem um carinha. Eu só senti pena dele. Nossa. Tá. Não, acho que não é melhor você atirar não, velho. Aí, ó, abre o armário. Ó, balas pra cá. Calma aí. Ó, oh, minha lanterna tá acesa. Não. Tá no reflexo na máscara? É. Joga. Nossa, pega aí, ó. Tá aí no chão. Só tem 3. Ih, mano, tem como pegar o bagulho, já era. Sobrou o quê? Matou outro. Nossa. Nossa! Nossa! Pega no corpo deles, vai estar os seus bagulhinhos. Tem uma ali, ó, no na caixa, você viu? Deixa eu fazer uma rapa aqui. Tem uma na caixa ali. Não, volta. Eu vou pegar, cara, calma. Ali, ó, tinha uma aí, ó. Na mala. Ali na frente. Aí, agora só você ir pro corre. Sei lá, velho, essas lâmpadas são estranhas. Cai. Vamos lá. Aí, só abrir. Nossa, velho. O que seria isso? Tratamento de água. Tá, vai, vamos pro sapeco. Na hora do sapeco do zumbi. Quando os federais chegarem e pegarem. Ah, vou ter que sair no tiro mesmo. Acho depois. Que não, cara, acho que não. Tenta jogar os bagulhinhos. Que bagulhinho? Por quê? Não. Aí, pega. Que bagulhinho? Como que joga isso? Você tava jogando nos outros, ah, RB. Não, não tem granada nisso aqui, cara. Tem. O que é isso aí, mano? Sorria. É foto isso daqui. Energia, não. Eu acho que tem. Sei lá, que é isso. Joga os bobinhos neles.
Os caras agora tá em choque. E será que tem muito aí, mano? Um tiro foi. Foi não? Foi. Ô, Magnum, velho. Olha lá, ó. Tem mais, mano. Não, mas fica aí, calma aí. Eles vão vir, ó. Nossa, tá aí. Nossa! Não está mais. Nossa, se esconde. Aí. Acabou a bala da Magno? Ó, matou. Não, não matou ainda, velho. Esconde, escondido. Sai não. Sai não. Nossa! Você viu o malucão, mano? Nossa! Ó, tá fazendo uma fila de corpo. Nossa, esse cara com escudo é difícil de morrer, hein, mano. Saúde? Não, não, não. Mas pega os bagulho nos corpos. Não tá vendo ninguém? Ó, do lado, do lado, do lado. Aí. Acho que agora acabou, né? Uma faca aqui. Não, mas tá cheio seu inventário. Você pegou todas de volta. Você não usou nenhuma? Nossa, essa missão não acaba, cara. Olha só, cara, quem sabe o que é isso? Quem sabe o que é isso? Sabe o que é isso? Comenta. Que forma mais besta de comentário, mano. Nossa, sai daí, ô. Sai daí, ô. Você vai morrer. Se esconde. Não, você vai se esconder nesse armarinho, né, velho? Sai daí, César. Calma aí, mano. Pô, você matou o cara, velho. Calma aí. Aí. Aê! Não tem mais. Eu sei, tem dois ali ainda, com escudo ainda. Com armadura, né, na verdade. Vixe, usa 12. Morreu, morreu. Não, morreu não. Para de tossir. O cara não morre. Cara, você tá indo em cima do maluco aí. Nossa, ó, oh, acho que tem mais, eu acho que tem mais. Vê aí agora. Se. Relaxa aí. Opa! Uma nota, mais uma. Calma aí. Vamos ver. Sobe a escada. Nossa, subiu muito rápido, mano. Eita. Será que foi porque eu entrei? Olha que se esquerda, velho. Aí. Uma britadeira. Aí, ó. Agora o bagulho vai ficar louco. Cão. São as criaturas, são. Acho que são humanos. Zumbis? Sei lá, parecia zumbi que eu tinha matado não, um rato gigante, mano. São ETs ou são infectados? Não, acho que é radiação. Areia. Não, cara. Aê!
Salvou o parceiro. Ele está salvo agora. Salva tu lá não, mano. Quer uma ajuda? Vai. Vai. Encoxadinho do malandro. Encoxadinho do malandro. Ô, Pre. Uma caveira. Então tá aí, galera. Mais uma parte do metrô. Last Light. Não vamos mostrar mais porque o vídeo ficou muito grande, com certeza. E vai ser difícil de vocês verem até o final. Mas se você está vendo até o final, muito obrigado por ter visto o nosso vídeo. A gente fica feliz por isso. E até mais. Ah, se inscreva no canal, comente, curta nossa página no Facebook. Favoritem. Favoritem. Obrigado e até a próxima, e pessoal. Eu já disse, comente, cara. Comente muito. Falou-se. Eita, que merda que é essa? Olha aquilo ali, cara.